falar em futuro da família, aqui mesmo, eu estava vendo aqui o número. Nós temos hoje 1.280.000 pessoas que não conseguiram pagar o financiamento do FIES. Nós anunciamos agora, sabe, que vamos fazer uma renegociação, uma espécie do desenrola. Essa dívida desses 1.280.000 alunos significa 54 bilhões de reais. E nós estamos querendo que você se liberte dessa dívida para que você volte a andar de cabeça erguida e possa voltar para a universidade. Não jogue fora essa oportunidade. Se você, por algum motivo, por desemprego, por crise familiar, você não conseguiu terminar o seu curso, não conseguiu pagar o FIES, agora você tem a chance de zerar os problemas da sua vida. A gente só quer que você procure a Caixa Econômica Federal, que você procure o Banco do Brasil. Se tiver dúvida, procure o Ministério da Educação, procure o FNDE. Ou seja, você tem jeito de solucionar o seu problema. Nós queremos é que você reconquiste o direito de andar de cabeça erguida, reconquiste o direito de voltar a estudar. Não tenha vergonha, cara, é o seu futuro que está em jogo. Levanta a cabeça, vá na Caixa Econômica, vá no Banco do Brasil e resolva o seu problema como gente grande, porque é para isso que nós criamos esse programa que a gente está apelidando de Desenrola Educacional.